Fala galera do YouTube, estou aqui para mais um vídeo com meu primo Victor. Fala galerinha do YouTube, eu sou aqui o dono do canal Victor, né? E nós vamos jogar vôlei na piscina. Por cima da... Olha o estado dessa água, galera. Quando nós vamos entrar na piscina, com isso aqui. Então nós vamos aí, cada um vai ficar de um lado, tem que achar a câmera de onde vai ser. Eu acho que pode ser daqui, galera. Galera, daqui nós vamos fazer outro vlog daqui um pouquinho. Que aí ri se ferra, galera. Pode crer? Isso a imagem tá ruim, mas você me fala que eu acho que a minha câmera tá meio bugada, galera. Ai, pode crer. E daí nós vamos começar aqui. E daí nós vamos vai começar em 20. Quem zerar os pontos primeiro, paga o bico que eu vou gravar ou ela vai gravar, né, galera? 15! Quem que tem 15? Os dois são 15. Eu não, eu tenho 12. 15 pontos, cada um começar. Então galera, aqui eu vou posicionar a câmera aqui, tá? Vai ficar um pouco... Se vocês achar que a imagem ficou ruim, vocês me avisam, por favor. Que é muito importante, né? É muito importante que vocês participem comigo. Vamos lá, galera! Vai, não pode... Vou ler! Oh, é muito raiva do tudo aqui. Vai, fica reto, tia, melhor. Galera, tá muito ruim aqui. Que elas... É, vou deixar aqui mesmo então. Eu vou botar reto aqui, ó. Reto aqui, ó. Galera, eu tô assim, ó. Galera, desculpa por essa queda. Foi mal mesmo, galera. Foi muito, muito mal mesmo, tá? Tá caindo. Gente, sigam aí. Em seguida, o próximo vídeo com o desafio da água. Daqui um pouco, tá, galera? Daqui um pouco. Vai. Daqui uma hora. Galera, desculpa pelas duas quedas que aconteceu. A gente vai fazer o do desafio da água. Daí, e a gente quer a dica do próximo, depois do desafio da garrafa. É. Dá, na verdade, né? Ó, vocês têm dois dias pra deixar. Hoje é dia... Quarta. Que dia? No final a gente... Diz o dia. Eu acho que sábado eu vou lá pra casa dela, a gente tem nada mais de bolo lá. É isso aí. Mas até com esse episódio aqui... Episódio não, mas esse vlog aqui... No próximo, na verdade, tem que gravar lá na casa dela, eu acho que na base de 5 likes, galera. Só pra começar, o meu canal tá no começo, né? Eu sei que vocês estão gostando muito aqui do canal. Eu, a gente acha, né? A gente quer que vocês gostem, que a gente tenha, né? A minha meta, galera, é chegar até onde eu puder, porque eu sei que vocês são foda, vocês vêm aqui de mim. Mas é foda, o resto é muito bom. Ideia molhar ela, tá? Posso crer? Boa ideia. O que você não fez?
Por favor, gente, deixem ali a dica do vídeo que vocês querem. Eu espero que vocês tenham gostado. Deixem a dica do vídeo de sábado, que vai ser mais um vlog, galera. E daqui mais ou menos uma hora sai mais um vídeo do Lodo Desafio da Lagarrafa. Tchau, tchau, gente. Galera, se você gostou, deixa o like pra fortalecer o canal, que a gente vai ajudar bastante a divulgação. Espero que vocês tenham gostado. Tchau, amigas. Tchau, amigos. Deixa o like, compartilha com seus amigos nas redes sociais. E espero que...